E agora carninho. Trelo, apendatona. Daqui eu quero, não é do bolo pá. Enxarilha. Pode ser também, briga. Pode ser também, briga. Enxarilha. Não dá nem para o terreno. Calma. Aí eu vi dormir. Si ficción aprende nada de editar ni quien tiene nada. Pero para el snake, ¿qué es lo que hay en el patrón de break?